Olá, querido assinante. Olá, você, investidor de criptomoedas. Saudações de acordo com o horário que você receber este vídeo. Aqui o Master Coach André Renato. Então, mais de qualquer forma, está aqui para você entender o que é XRP, o que é XDC e o que é XLM. XRP vai trabalhar no mercado de ISO 20022, vai trabalhar no mercado nostro, vosso, que é o mercado fechado dos bancos. Esse é um mercado estimado em 30 trilhões de dólares ano. E esse mercado vai ser dividido entre XLM, XRP. A XDC, ela vai trabalhar no mercado de trade financial, no mercado de comércio internacional. E esse mercado, ele tem uma possibilidade de gerar 19 trilhões de dólares ano. E esse dinheiro será direcionado para XDC. E tem o mercado de derivativos globais, que inclui aí o Forex, ou Forex, se você preferir. E o Forex, ele tem um mercado de 3 a 5 trilhões de dólares por dia, beleza? E esse mercado de 3 a 5 trilhões de dólares por dia, o mercado de câmbio, ele também vai ser acessado, atingido, alcançado pela ISO 20022. Esse mercado de Forex mais os derivativos globais, eles somam um mercado de 1,4 trilhões de dólares por ano. E esse mercado será dividido entre XRP, XLM, XDC, IOTA e Algorand. Tá bom? O mercado que Algorand vai atingir é o mercado transfronteiriço de Swift, que hoje gira em torno de 5 trilhões de dólares. Esse mercado, ele vai ser alcançado na Swift por XRP, XLM e Algorand. Ok? Então, esse é um breve resumo de como será a ISO 20022 para as moedas. Já falando do lastro das moedas, as moedas serão apoiadas nas commodities. XDC será apoiado em bronze. XLM será apoiado em prata. XRP será apoiado em ouro. IOTA será apoiada em iridium e algo será apoiado em paládio. São essas commodities físicas, esses ativos físicos, que vão apoiar as criptomoedas dentro da ISO 20022 por causa do protocolo Basileia 3. Mas o que você pode me falar de XPR? Me falaram que esta é uma XRP melhorada ou só uma cópia? Vamos ver aqui. E agora eu vou falar do XPR, tá? XPR é Proton. Hoje, quanto custa XPR? 0,0028. Dois zeros 28. Ok? O market cap hoje da XPR, 37.382.970 dólares. Volume nas últimas 24 horas, 1.987.315. Supply circulante, 13 bilhões de tokens. Supply total, 13 bilhões de tokens. Então, pelo que está aqui na CoinMarketCap, todo o supply circulante já está circulando, né? 13 bilhões de tokens, total de supply, em circulação 13 bilhões de tokens. Pelo que está na CoinMarketCap, ok? Vamos ver o site da XPR, vamos ver o que que eles dizem lá. Proton, construem Proton, a blockchain de pagamento, dinheiro programável que funciona. Cada empresa que tem conta individual no Proton tem uma name única, ilegível, humana. Precisa mandar 20 dólares para @John? É tão fácil quanto você esperaria. Identidade verificada. A rede de prótons armazena atestado de identidade por vários provedores de identidade, tanto para indivíduos KYC quanto para empresas KYB. Esses provedores de identidade podem ser consultados com a permissão do usuário. Construído para stablecoins. O Proton suporta várias stablecoins embrulhadas, incluindo USDC, PAX e TUSD. Os desenvolvedores podem adicionar suas próprias moedas de forma livre de permissões. 4 mil transações por segundo. Testamos o Proton em mais de 40 milhões de transações por dia. Ele pode lidar com muito mais tráfego do que os aplicativos blockchain são atualmente coletivamente capazes. Usuários nunca pagam gasolina.
Todas as transações de usuário são completamente gratuitas. Mande 20 dólares para alguém e a pessoa recebe 20 dólares. Você não paga nada. Todos os recursos são tratados pelo aplicativo e custos extremamente baixos. Solicitações de pagamento na carteira. Os aplicativos interagem com o blockchain por meio de solicitações de pagamento na carteira. Essa tecnologia revolucionária elimina a necessidade de plugins cromados, dApp Stores ou outros dispositivos. Token de Protons. O Proton Token atende a três funções: governança de cadeia, alocação de recursos de rede e distribuição de recompensas para detentores de longo prazo. Governança. Os detentores de tokens votam em produtores de blocos que verificam a integridade da cadeia e votam sobre mudança de protocolo. Recursos. Os aplicativos podem alugar recursos da própria cadeia. Recompensas pela inflação ajudam a financiar o desenvolvimento do protocolo. Apostando. Detentores de token de curto e longo prazo que votam em produtores de blocos são recompensados com o Proton através de estacas. Perguntas frequentes. Que problemas Proton está tentando resolver? O Proton está melhorando e agilizando a verificação e a velocidade com que os pagamentos são processados, seja entre bancos ou comerciantes. Atualmente, para pagamentos tradicionais, os usuários não são solicitados para o consentimento antes de um pagamento ser processado, a menos que ultrapasse um limite confortável do processador de cartão de crédito e a segunda camada de autenticação, geralmente é uma rede de telecomunicações segura. O Proton XPR está ao vivo em sua blockchain nativa? Em 29 de abril de 2020, Proton anunciou o lançamento bem-sucedido do Proton Mainnet. 21 validadores, incluindo o núcleo Proton Consortium da Greymas, EOS Café, Metal EOS USA, Krypton CryptoLions estão produzindo os blocos do Proton. O Proton opera 4 mil transações por segundo. Ele foi projetado para trabalhar com um aplicativo de alto volume que escreve para um blockchain com frequência. Qual o mecanismo de consenso que o blockchain Proton usa? O Proton utiliza um algoritmo de consenso descentralizado, comprovado, capaz de atender os requisitos de desempenho de aplicações no blockchain. Prova delegada de participação, DPoS. Sob esse algoritmo, aqueles que possuem aciono Proton pode selecionar os produtores de bloco através de um sistema de votação de aprovação contínua. Em quais exchanges o XPR está disponível? Você pode encontrar a lista de exchanges onde o Proton está disponível para negociação, juntamente com seus pares de negociação aqui. O Proton ele está disponível KuCoin, BitHub, Gate.io, OKEx, BitGlobal, BitTrue, LaToken e HitBTC, tá? São esses locais que pode encontrar o Proton. O que é um símbolo embrulhado? Um token embrulhado é um ativo hospedado em uma blockchain diferente com um preço que é o mesmo que o ativo subjacente, mesmo que não esteja na mesma blockchain. Alguma taxa de transação? Não há taxa de transação. Todos os usuários do Proton recebem contas gratuitas e recursos suficientes para que possam transacionar gratuitamente. Os aplicativos precisam comprar recursos mensalmente na Proton Resource. O site é bem simplesinho, tá? Proton Blockchain, 56 mil seguidores. Já está na Web3, tá? Web3 começa aqui, sem taxa de gás, participação, troca, fazenda, emprestar, construir NFTs, por exemplo. Tá? Já está aqui. Vamos lá. A empresa de sequestro de carbono, BioCarnol, escolheu o Proton para seu sistema de crédito de carbono blockchain. A BioCarnol aproveitará o Proton Blockchain, eficiente em energia, para dimensionar sua tecnologia e oferecer crédito de carbono a mais pessoas do que nunca. Aí vem falando aqui, ó, que a BioCarnol faz parceria com o Proton para lançar crédito de carbono. É interessante, tá? Qualquer parceria é bem-vinda, né? Então já tem uma parceria aqui legal. Vamos ver o que tem aqui no Twitter. O Proton tem sido fácil para nós, sem taxas, uma carteira incrível, transações instantâneas e uma comunidade vibrante. É a receita perfeita para uma plataforma NFT de classe mundial. A Proton também cunha NFTs, tá? Importante saber. Proton Mind Proton. Vamos ver aqui. Olá de novo, família Proton. Temos o prazer de apresentar o segundo projeto para a campanha deste mês, o Proton Juni. Nosso objetivo é apresentar os desenvolvedores incrivelmente talentosos por trás dos projetos que você conhece e ama. Como parte da campanha, publicaremos uma entrevista a Meet to Builders ao lado de sua oferta, para que você possa saber mais sobre o projeto, a inspiração por trás da sua visão, o que vem a seguir para eles e por que eles escolheram o Proton. Por favor, conheça a equipe deste projeto inovador. Aqui vem dizendo, vem fazendo várias perguntas, né, sobre o Proton Mind, que é a parte da Proton que faz NFTs. E tem aqui
algumas matérias, alguns artigos. Legal, bacana, gente, bacana. Tá bem encaixadinha a moeda. Pode ser que essa moeda dê uma boa movimentada nela, né? Mas deixa eu ver lá com a Coingecko como ela tá. Mas não dá para amedrontar a XRP. Não dá para falar que vai brigar com o XRP, né? Não tem condição. Nesse momento, né? Pode ser que no futuro, com entrada de capital, com entrada de investidor, até pode ser. Mas aqui, qual foi o maior preço para Proton? Proton atingiu o maior pico a 0,10 centavos em 27 de abril de 2020. Qual foi o menor preço de Proton? Proton atingiu a menor baixa em 22 de junho, sendo cotada a 20,0025. Qual foi o maior volume de negócio da Proton? Volume de negócio de Proton nas últimas 24 horas foi de 2 milhões e 6 mil, foi o maior volume. A menor baixa de Proton foi ontem, essa semana agora, a 0,002, e ela bateu 0,10. A Proton, ela já teve um valorzinho bem maior, né, gente? A Proton, se ela voltar para a máxima que um dia ela já teve, ela paga 50 vezes. Ela tem 5 mil% de aumento, né? Então, assim, é um token para ficar de olho. Ela pode aumentar 50 vezes, né? Ela tem condição de dar 50 vezes. Não é algo difícil, não. E está no meio de pagamento, está ali naquele cenário, né? Naquele ecossistema monetário. Um grande abraço a todos. Uma honra estar aqui com vocês. Grato por você me prestar o seu tempo, que é o seu bem mais precioso. Grato por você estar aí do outro lado, me dando sua audiência, fazendo o canal crescer cada vez mais. Lembrando sempre, esse conteúdo é entretenimento. Jamais aqui no canal será dada instrução de compra de venda. Você vai comprar ou vender um token baseado na sua análise por sua conta e risco. Um grande abraço. Valeu a todos e a gente se encontra por aí. Tchau, tchau. Valeu, gente. Sucesso para todos. Grato pela confiança. Tchau, tchau.